Vem, Ney! Deixa de ser medroso! Vai, você já molhou o pé mesmo! Depois lá, não, depois lava lá no canão lá. Por ali, ó. Aqui, ó. A travessia do rio que cai. Ainda bem que no vídeo não apareceu. Acende a baganha aí, ó. Rapaz do céu, olha. Rodou uma bomba. Aqui, ó. Limpinho. Olha que coisa mais limpinha. E água assim, rapaz do céu. Não dá boca isso aí, não. É. Sujo, velho. Sujo pra caralho. Tem esgoto, velho. Pô, mano, acho até fundo ali, velho. É? Você viu que eles foram nadando? Mas é um moleque, velho. Vamos entrar aí, Ney, vem. Nossa, você vai ter que tomar uns três banhos. É, isso é foda, né? É, não, o canal ali é que é. Pelo menos eu não sei o que é aquela que a gente tá falando pra ti ali. Pega o esgoto, tudo que é lugar. Pega o esgoto mesmo. É. Ei, olha o que é isso. Vai fazendo arquinha aí, viu? Vai cair. Olha, acho legal, pois aquela é ruim, né? Vai igual o azar ainda não tem. Oh, my God.